A nossa reportagem acaba de conversar com um delegado aqui da Delegacia da Polícia Civil em Caicó, que nos passou a situação difícil da Delegacia da Polícia Civil. Segundo as informações repassadas pelos policiais aqui, é que nesse momento não existe sequer um policial para entregar intimações, por exemplo, apenas um policial que se encontra fazendo aqui o registro de entrada de ocorrências, somente isso. E uma das celas da Delegacia da Polícia Civil também quase que lotada pelos presos que foram presos essa semana numa operação de combate às drogas com apreensão de armas, inclusive sobre essa operação, a Polícia Militar, a Polícia Civil, grupo de operações também especiais da Polícia Militar conseguiram apreender duas armas, prender um grupo que era acusado de vários crimes, inclusive um deles é atear fogo em uma viatura da Polícia Civil aqui da cidade de Caicó. Eles foram presos, conduzidos para a delegacia aqui da Polícia Civil sobre essa acusação de formação de quadrilha, posse de arma de fogo e também de atear fogo em um carro pertencente a um policial militar aqui na cidade de Caicó, que inclusive pelos últimos três semanas, já tivemos três ocorrências envolvendo como vítimas policiais. Um policial teve seu carro incendiado em Caicó, um policial teve sua moto furtada, a casa da mãe, dos pais de um PM foi assaltada também aqui em nossa cidade. Será que seria coincidência, ações contra policiais militares aqui em nossa cidade? Infelizmente, esse é o número da violência aqui na cidade de Caicó. Como a imagem vai mostrar agora nas redes sociais, está circulando inclusive, olha só essa mensagem aí, Caicó unida contra o crime. Ajude a polícia a combater o crime, ligando 190, como a imagem mostra aí agora, exatamente essa situação da violência crescente aqui em nossa cidade. Quase que todos os dias nós registramos número de ocorrências de assaltos aqui em Caicó. Polícia Civil sem condições de trabalho e a Polícia Militar também enfrentando o mesmo problema, questão também que envolve condições de trabalho ostensivo pela Polícia Militar. Então, meus amigos, essa é a situação complicada da segurança pública aqui em nossa cidade. Com imagens de Jaime Dantas e Caicó, Cardoso Silva para o RN Urgentes.